frente, é se olhar, nossa, não olhar para você mesmo enquanto pessoa, mas você olhar para dentro do seu ambiente, porque a questão da higiene, sabe, Jair, o final, Léo, é uma das coisas que eu coloco que é mais difícil da gente estar trabalhando dentro da saúde, é a partir do momento quando você entra. Hoje a saúde está dentro da sua casa. Hoje nós temos os agentes de endemia, nós temos os agentes comunitários de saúde, que têm a obrigação, através da visita domiciliar, estar passando as principais orientações preventivas. Mas a questão de higiene, ela é tão complexa, né, de você estar passando para o seu usuário, porque é algo que eu vejo, você vê, o Mauro vê, e automaticamente quem reside dentro daquele espaço por mais de 24 horas, ele também está vendo a sua situação da questão da higiene. Então, a questão da higiene, da vigilância, da sua vigilância dentro do seu ambiente, dentro do seu castelo, que é o seu lar, o seu quintal, ele é muito importante. É importante em todos os sentidos, né? Hoje, a questão de saúde, solicitamos muita questão, falamos demais da questão da saúde com qualidade. Mas para você ter uma saúde com qualidade em relação a todas as doenças, você tem que ter a prevenção dentro do seu ambiente de trabalho, dentro da sua casa, dentro da cidade onde você mora, dentro do coletivo. Porque se a gente não agir desta maneira enquanto cidadão, enquanto servidores, né, enquanto parceiros, nós não teremos como a gente estar combatendo várias situações de doença. Né? Quer dizer, o adoecer e o morrer está muito próximo. Eu posso estar aqui conversando com você hoje, amanhã, de repente, eu posso apresentar um quadro também, por que não? Todos nós estamos aí, né, combatidos com febre maculosa, com zika, né? E de repente, ter problemas neurológicos que cada vez mais estão retornando algumas doenças devido à nossa falta de sensibilização, de conscientização da própria comunidade. E tem a febre amarela que também pode ser transmitida pela Aedes aegypti, que já está acontecendo numa região de São Paulo. E aí isso vai aumentando, né? E aí é muito complicado. Agora, Cláudia, a questão, nós temos a informação que para essa semana, acho que você pode confirmar ou não, técnicos da Fiocruz estarão aqui no município de Bom Jesus de Irapuã. Para vocês terem a noção, né, comunidade bonjesuense, que eu acolhi como um lar, e que, no qual eu me dedico a mais de 21 anos, sendo até porta-voz, até dependendo do secretário de saúde, como porta-voz da Secretaria de Saúde. Né? Então, o nosso contato com a Secretaria de Estado, nesse sentido, ela foi tão ágil, graças a Deus, que nós estaremos recebendo uma equipe da Fiocruz dentro do município, estarão chegando aqui na terça-feira, à noite estarão conosco durante toda a quarta, fazendo coleta de material sanguíneo dentro da área de ocorrência, dentro de algumas famílias, e também estarão fazendo alguns treinamentos, né, com profissionais de saúde, também vai estar aberto para a população. Então, o local, provavelmente, a gente vai estar divulgando o mais tarde da manhã, no sentido de estar passando que existe uma preocupação, né, porque até então, Bom Jesus, dentro da região noroeste, era um dos municípios, querendo ou não, nós temos rios, uma vegetação muito grande, né? Itaperuna também, já nesse ano de 2016, no finalzinho também, tiveram duas situações, dois eventos de dois óbitos devido à febre maculosa. Natividade, se não me engano, também já aconteceu um. E Bom Jesus, agora, de maneira muito violenta, também com dois óbitos. Então, existe um interesse muito grande para a Fiocruz. Nós estaremos recebendo não apenas a população, né, as pessoas, os profissionais de Bom Jesus, mas também estarão vindo os outros municípios que compõem a região noroeste. Então, porque isso realmente é um interesse de todo um coletivo, né? Não apenas é uma coisa que aconteceu dentro de Bom Jesus. Então, realmente, esses óbitos, infelizmente, foi uma fatalidade. Nós estivemos, estamos presentes com os familiares e também junto à comunidade, que é o bairro, a parte baixa do Liamácia, a parte do local de ocorrência, né, da residência. Nós estamos dando a maior atenção, é o nosso dever.
enquanto servidor público realmente está atuando dessa maneira. Mas alguns eventos realmente, como eu fui questionada na minha página, né, que um morador colocou, não, mas eu moro também no mesmo local e comigo não aconteceu nada. Então, cada indivíduo é um indivíduo. Que bom. Não é isso? Né? Então, graças a Deus. Né? Então, realmente, não. Aí, tem outras colocações. Não, mas precisou ter o óbito para a gente poder estar atuando. Bem, a capivara é um animal de hábito noturno. Então, muita gente fala que não existe capivara. Ela está aí. E ela sai pastando, anda pela... Nada bem, né? Nada muito bem. Ela está aqui, né? Assim como ela está aqui, ela, de repente, está subindo o rio e pode estar lá para o lado da barra, ou pode descer e estar para o lado de... Segundo informações, ela dá um mergulho de 50 metros. Mergulho para sair lá do ponto de descendo. Então, e ela é quem, o veículo transmissor da febre maculosa. Se você não tem, e você não pode abater, a capivara. Se abater, o Ibama vai te prender. Exatamente. É o grande detalhe, né? Então, a gente solicita realmente à comunidade, né, que caso o seu animal, né, o seu cão, o cavalo, né, esteja doente, que procure a Secretaria de Saúde, né, para a gente poder estar atuando, quer dizer, a vigilância ambiental, o nosso veterinário, o doutor Antônio, ele está junto conosco, então vai estar dando a atenção devida para a gente poder também estar atuando. E em relação a nós, seres humanos, a sintomatologia é muito parecida com a dengue, né? Quer dizer, dor de cabeça, dores pelo corpo, que foi um dos sintomas que foi colocado. Né? Quer dizer, então, está sentindo, reside próximo à área, então procure o posto de urgência, né? Os médicos já estão cientes, e procure também a Secretaria de Saúde. Né? Da mesma forma como nós tivemos a questão do filho que foi atendido, nós também tivemos uma situação de uma vizinha, de uma moradora também da própria localidade, que sentiu os sintomas, procurou a Secretaria de Saúde, nós colhemos o material, né, para poder enviar para o Rio, e automaticamente ela foi encaminhada para o hospital, foi internada, mas já está tudo bem, está em casa, entendeu? Então, nós precisamos, sim, a saúde bate a sua porta, mas qualquer problema a mais, vem a nós, né, a nossa porta está sempre aberta. Você fez até a colocação, Cláudio, da questão também do histórico, né? Logo após foi histórico de pesca, de frequentar beira-rio, isso tudo após, não é, que foi chegando as informações, né, que as informações vão chegando, vocês vão colhendo as informações e vão dando direcionamento. Exatamente. Né? Todo o direcionamento da questão da busca ativa daquela ocorrência, né, a ocorrência é a residência. Então, a partir dali, a gente começa a fazer o mapeamento, né, o que realmente tenha causado. Tanto é que a dengue hemorrágica, né, quer dizer, devido à questão da sintomatologia, né, então a partir dos sintomas que foram relatados, do histórico, aí o leque foi abrindo para várias situações, o leptospirose, né, ou a febre maculosa, né, seria uma das três. Então a gente não poderia estar jogando para a comunidade praticamente na primeira situação do óbito, né, que a gente estava com uma determinada situação que a gente não tinha certeza. Não é isso? Então, em saúde pública, né, em vigilância epidemiológica, a gente atua desta maneira. Inclusive, uma das cobranças foi justamente essa, né? Uma das cobranças, foi. Porque como é a questão da precaução, como você acabou de fazer a colocação, a partir do momento que teve o resultado, né, o que aconteceu é que foi divulgado e que a secretaria divulgou o que aconteceu sem fazer especulação do que tinha acontecido. Exatamente, não ineficiência da Secretaria de Saúde, como foi colocado por alguns companheiros, né, amigos aí de estrada. Né, ineficiência, não. A gente leva o nosso, a equipe que está lá, leva o trabalho realmente a sério e a prevenção é no coletivo, não apenas A, B, C ou D. Entendeu? Em todas as classes sociais. Até porque também podemos ser vítimas. Exatamente. Ninguém realmente sabe o dia de amanhã. A gente sempre, só quando eu coloquei agora há pouco, nós falamos muito de hoje. Os jovens procuram o quê? Um corpo sarado, sadio, né? Mas às vezes se esquecem também da prevenção. De olhar o próprio, né, corpo, né? E de olhar também o próprio corpo. Né? Da mesma forma como foi uma família carente, né, poderia ter sido uma família de posses, né? Então, adoecer ou morrer não escolhe cara,
infelizmente. Né? E nós, enquanto Serviço Público, enquanto Secretaria de Saúde, nós estamos aqui para atuar, sim, a partir dos eventos, sim, mas também solicitando a parceria da comunidade como todo nas medidas preventivas. Né? Sempre foi essa a nossa fala, entendeu? Prevenção é a solução. Né? Nós estamos aí, o mundo está passando por várias mudanças climáticas, né? Então várias situações elas começam a retornar. Então a gente que está na área, tem hora que a gente mesmo fica assustada com determinados eventos que estão acontecendo e que poderão estar acontecendo. Se nós, enquanto coletivo, se a gente não realmente ter um olhar amplo no sentido realmente de uma boa saúde, de uma boa qualidade de saúde. Sabemos também que, enquanto serviço público também, as nossas unidades, sabemos que temos muito que melhorar ainda em relação à questão da oferta de serviço. Mas acredito também, né, que a próxima gestão, né, que está próxima aí, também com certeza vai estar trabalhando com esse mesmo olhar. Né? Porque é o ideal de todo gestor que ele realmente tenha uma comunidade com saúde. E nessa área, o olhar tem que ser diferenciado, né? É um olhar que tem que ser, assim, em questão para a gente, a vida. Nós vivemos, estamos aqui, a questão é a saúde, do segundo, né, minuto. A saúde, ela é ativa a todo momento e automaticamente a população quer e deseja também respostas rápidas. Né? Só que, ao mesmo tempo, a gente não pode levar a comunidade ao pânico. Né? A gente tem que passar segurança. Então, é isso que a equipe da Secretaria de Saúde tem trabalhado e espera continuar trabalhando com esse mesmo foco. Perfeito. Cláudia, quero agradecer a sua participação, até para esclarecendo, né, esclarecedora, colocando realmente a verdade, o que aconteceu. Em momento algum, como você disse, a secretaria virou as costas, pelo contrário, foi de encontro ao problema e isso para solucionar e prevenir esse problema. Haja visto, como você disse, a equipe da Fundação Oswaldo Cruz, né, de referência mundial, vai estar em Bom Jesus de Itabapoana, no Noroeste, tudo em Bom Jesus de Itabapoana na próxima semana, né, visando essa questão, porque não é só aqui, tem o Itabapoana, tem uma atividade, tem o Rio Pomba, são rios onde o animal, né, toda a região do Norte e Noroeste. Tem um grande aliás, não vamos nem colocar toda a Norte e Noroeste, não. Todo o estado do Rio, ou toda a cidade ribeirinha tem... A notícia com a credibilidade que ela merece.
Morre. Apresentação, Jailton da Penha. Oferecimento, Contacto, Material de Construção. Trabalhamos com as melhores marcas. Contacto, Material de Construção. A loja mais completa da cidade. Trabalhamos com as melhores marcas de porcelanato, pastilhas, louças, metais e tudo o que você precisa para deixar sua casa do jeito que você sempre sonhou. Oferecemos o atendimento personalizado de um designer sem custo adicional. Visite a nossa loja e conheça todas as novidades. Cobrimos ofertas no material de acabamento. Contacto Material de Construção. Avenida Doutora Abreu Lima, número 157, Centro de Bom Jesus do Itabapuana. Telefones para contato: DDD 22-3833-9033 ou 3831-1640. Tudo o que você precisa para deixar sua casa do jeito que você sempre sonhou. Contacto Material de Construção. Saiba o que fazer para não deixar a dengue entrar na sua casa. Lixo e latas devem permanecer sempre tampadas. Não deixe jogados no quintal objetos que acumulam água. O melhor remédio é a prevenção. Colabore para viver bem na sua cidade. Todos os domingos, de 11 às 12h45, programa Almoçando com Música. Apresentação, Léo Carlos. Oferecimento, Nazu Enxoval. Vai dar um presente de qualidade, dê um presente da Nazu, na Abreu Lima. Programa Almoçando com Música. Todos os domingos, das 11 às 12h45, na sua Bom Jesus AM. Você está ouvindo o Jornal do Vale. Apresentação de Jailton da Penha. São 13 horas mais 35 minutos. Você está na ZYJ498, na Rádio Bom Jesus, com o programa Jornal do Vale. Oferecimento de Contacto Material de Construção com o loteamento Santa Edviges. Na Contacto, você encontra produtos com as melhores marcas do Brasil, o melhor atendimento, você faz economia e tem uma designer especialmente para você sem preço adicional. Contacto, Avenida Doutor Abreu Lima Centro, Bom Jesus do Itabapuana. Deixa eu mandar um abraço e agradecer a sintonia no Jornal do Vale, da Isabel e do Gilberto, do Ronilson Amado, do Neilton Marques, do Hermes, do John Leno, do Geilson Soares, o Santilho lá em Bom Jesus do Norte, também o Sebastião Benedito, a Dona Nicinha, Chiquinho e a Maria José, o Ramos, né, ex-funcionário do Banestes, também em Bom Jesus do Norte, o senhor Haroldo Borges está ouvindo a gente, Jorginho da Feira, um alô aí para o Francisco Paulo, ouvindo o programa Jornal do Vale. Deixa eu mandar um abraço e reforçando o alô aí pro Zé Camilo. Alô, Camilo, aquele abraço. Edinho Bombeiro e Yolanda Roelis, a Soninha, Clerinho Soledade, a Dona Márcia, lá na Braúna, o Hamilton Borges, o Vanderlei e a Tiana, na usina Santa Isabel, a Graça e o Merinho, ouvindo a gente, a Cleusa Gomes, também ouvindo o Jornal do Vale na usina Santa Isabel. Receba o nosso abraço, receba o nosso carinho. Enquanto do lado de cada ponte, o governo do Rio dizendo que serão parcelados salários, do outro lado de lá, o governo do Espírito Santo, através do governador Paulo Artung, anunciou na última quarta-feira que vai antecipar o salário de dezembro ao funcionalismo público. Artung afirma que a crise econômica que atinge o país é a pior dos últimos 120 anos, que deve passar em breve e que tem preparado o Estado para o momento pós-crise. Ele disse o seguinte: vamos fechar 2016 no azul, pagando todas as despesas rigorosamente em dia. Essa é uma boa notícia para o povo capixaba. A boa notícia que o governador traz em meio à crise econômica é a antecipação dos salários referente à folha de pagamento do mês
de dezembro, que deve ocorrer antes do Natal, movimentando o comércio do Espírito Santo. Ele diz o seguinte: vamos antecipar o salário de dezembro. Essa é uma forma de valorizar os profissionais que estão vivendo esse momento difícil que estamos passando. Valorizar essa turma é uma boa, ou valorizar essa turma boa que está mantendo o serviço público em pé, ou de pé. Essa é uma maneira também de ajudar o comércio, afirmou o governador. Enquanto o governo do Rio parcela, o governo do Espírito Santo antecipa salários. É isso aí. Deixa eu mandar um abraço e agradecer a sintonia da Madalena, que trabalha no posto de saúde em Bom Jesus do Norte. É ouvinte assídua do programa. Ela e a sua prima Gislaine são ouvintes da Rádio Bom Jesus há anos. Mandando um abraço aqui para o programa do Arnaldo Vale. Obrigado, Madalena. Obrigado, Gislaine, pelo carinho. Obrigado pela sintonia. São 13 horas mais 39 minutos. Telefone, Léo. Alô, boa tarde. Boa tarde, Ailton. Rogério, boa tarde, Rogério. Boa tarde, Léo. Agradecer a oportunidade de estar participando do seu programa, Ailton. Lembrar ao servidor que segunda-feira, na sessão ordinária da Câmara, perfeito, eu vou usar a tribuna até para a gente poder fazer uma explanação, uma pequena explanação sobre tudo que o sindicato fez aí, vamos dizer, nesses 8 anos, né? Tentar fazer um resumo e também ratificar a nossa pauta de reivindicação, tá entendendo? Perfeito, perfeito. Para que a gente entre no próximo governo defendendo algumas coisas, alguns direitos nossos, que, vamos dizer assim, até promessa de campanha do futuro prefeito de estar conversando com o sindicato, estar dialogando com o sindicato e tentando garantir uma melhoria para o servidor municipal. Então, esse é o objetivo da participação minha lá na Câmara. Gostaria que o servidor, se não puder ir lá, mas que veja a TV Câmara, para a gente poder estar em sintonia naquilo que a gente vai fazer no próximo ano. Rogério? Só uma observação, Jair, do que aconteceu, das falas da Cláudia, enfermeira Cláudia. Eu, como membro do Conselho de Saúde, eu vou pedir um relatório, porque isso que eu vou fazer, deixar bem claro que é a atribuição do Conselho de Saúde. Vou pedir um relatório de tudo que aconteceu lá nessa fatalidade do Dia Márcio, vamos dizer assim, né? Se as condições da casa eram insalubres, aí a gente tem que questionar por que não houve uma ação da vigilância sanitária ou então da própria agente comunitária de saúde, o que aconteceu lá naquela situação, se existia currais próximos, por que esses criadores desses animais também não tomaram uma prevenção, não tomaram cuidado para que isso não acontecesse, vamos dizer assim. Isso aí, tudo a gente precisa saber e fazer o resumo sobre isso. Com certeza. No mais, é lamentar o que vem acontecendo a nível nacional. Quer dizer, lamentar aquilo que a gente já sabia, né? Toda a cúpula golpista do PMDB, vamos dizer assim, e parte da cúpula do PSDB, começaram a cair agora nessas delações da Odebrecht, nessas delações da, vamos dizer assim, da Operação Lava Jato. Perfeito. E o pior, Jair, que a gente vê... que nós hoje estamos sendo governados por ladrões, não tem outra alternativa. Aí você ainda tem que ouvir um deputado do próprio PMDB falar que acabou a vagabundagem dos aposentados, caso seja aprovada essa reforma da Previdência. Isso é um absurdo, Jair. Ele contribui para o crescimento do país. E chega na hora de ter um descanso, de ter uma recompensa por isso, além de ver os seus direitos ameaçados, seus direitos conquistados com o trabalho, ainda vem uma pessoa, um parlamentar, que ele que deve ser o verdadeiro vagabundo, que deve viver às custas da nação e sabe-se lá como, dizer que o trabalhador aposentado é vagabundo. Aí é brincadeira. Aí a gente tem que ir para o enfrentamento, a gente tem que realmente... colocar, vamos dizer assim, à disposição para defender até aquele trabalhador que consegue se defender. Como acontece aqui em Bom Jesus, Brasil afora tem muito trabalho.
de semana, um abraço. Bom, são 13 horas mais 43 minutos. Rádio Bom Jesus, programa Jornal do Vale, oferecimento de contato, material de construção com o loteamento Santa Edviges. Lugar bom para morar, lugar bom para investir, lugar bom para você realmente adquirir o seu lote, construir a sua casa e você realmente com uma toda uma infraestrutura, pavimentação, água, luz, enfim, tudo que você precisa é de um loteamento legalizado, você tem o loteamento Santa Edviges. O Jornal do Vale entrevistou o presidente do Sindicato Rural de Bom Jesus do Itabapuana, o Evaldo Valério. 13 horas mais 47 minutos. Vamos à matéria com Evaldo Valério. O programa Jornal do Vale está com o presidente do Sindicato Rural, o Evaldo Valério. Evaldo, boa tarde. É um prazer recebê-lo no programa Jornal do Vale. Boa tarde, Jailton. Boa tarde, ouvinte ao Jornal do Vale. Mais uma vez, nós estamos aqui tendo essa oportunidade de dar uma entrevista e questionar algum problema na área da agricultura do município, como também na divisa questionamos e outro do outro lado também, porque nós agora estamos na expectativa de a nova administração, nós temos uma secretaria que realmente vai funcionar. Evaldo, na última vez que nós conversamos, você fez vários questionamentos em relação à Secretaria Municipal de Agricultura, em especial aqui de Bom Jesus do Itabapuana. E como você disse, a expectativa de um novo governo e essa questão da Secretaria Municipal de Agricultura. Agora, na sua área, na área agrícola, no atendimento que você dá ao agricultor, né, não só do município de Bom Jesus, mas também no município de Campos Goytacás, o que o Sindicato Rural, Evaldo, tem trabalhado para a questão do produtor rural, tanto no município de Bom Jesus do Itabapuana, quanto no município de Campos Goytacás? Jailton, esse ano, devido à situação financeira não ser boa, não está favorável para a secretaria, para o sindicato, para ambas as partes, nós estamos passando um momento difícil, o sindicato ele cumpriu um papel de sindicato, que foi mais de cobrar, mas é uma cobrança que nós não fazemos oposição, nós ajudamos. Semana passada, tivemos falando para o jornal Terceira Via, eu tive com o vereador eleito Cláudio Andrade, onde falamos sobre o problema naquela área da divisa, onde pega de Santa Maria, Santo Eduardo, Poço do Meio, vem fazer divisa com Bom Jesus. Porque ali é uma área que eu já trabalhei naquela área ali, por Campos, e fazia um bom atendimento. E hoje a prefeitura assumiu aquela área ali, a Secretaria de Agricultura assumiu aquela área ali e deixou abandonado. Por ser um ano político, achei até que fosse um ano de eleição, eles fossem dar um atendimento muito bom e nada aconteceu. O secretário de Agricultura de Campos, ele foi o secretário mais capacitado que Campos já teve e foi o pior gestor da Secretaria de Agricultura de Campos em todos os tempos. E a questão de Bom Jesus é o seguinte, esse ano fizemos muito pouco, muito pouco. Por quê? Não tivemos recurso suficiente, porque não tivemos parceria com mais com o Estado, porque a FENORTE, ela foi encerrada a atividade da FENORTE, então ficamos sem recurso próprio hoje, quase não temos. Mas agora esperamos que esse próximo governo que vem aí, realmente vamos ter uma secretaria que vai atuar. Tivemos uma crise hídrica muito grande, não vi a atuação da secretaria, eu sou período chuvoso, eu não vi a secretaria se movimentar para garantir o abastecimento de água nas propriedades, aproveitar essa água aí. Então, eu espero que agora de primeiro, no próximo governo que vai assumir, ele possa estar com o ideal voltado para a agricultura, que é a única maneira de compensar a crise que nós temos de desemprego no comércio, é investindo na agricultura. Essa questão, Evaldo, do filiado, do sindicato rural, o que o sindicato tem feito aí para a assistência, melhor colocando, que o sindicato tem dado aos seus filiados? Olha, esse ano nós trabalhamos muito na questão de organização dos documentos, fazendo a parte jurídica dos nossos filiados, porque nós percebemos que as pessoas que estão lá na roça, eles quase não entendem nada dessa parte. Se deixar para eles fazerem, não vão conseguir fazer. E nós temos dado assistência nessa parte aí. A gente pega o documento, vão lá
e orienta eles, pega o documento, já fizemos algumas escrituras de propriedade, que era a cassação de direito, regularizamos impostos, preparamos aqueles que é parceiro, contrato de parceria, entende como? Para ele poder estar regularizado dentro da lei, porque até que essa proposta da Previdência não seja nada aprovada, normalmente é só uma proposta, nós temos que trabalhar na que está válida, entende como? Então nós temos feito esse trabalho com nossos filiados e também com pessoas que também não eram filiados e agora se filiaram. Já cresceu o número de filiados, posso falar que você cresceu 40% o número de filiados esse ano e nós vamos atuar junto com os filiados e tentando filiar mais. Essa questão, como você falou da filiação, né? Todo filiado tem o apoio técnico e também o apoio jurídico, né, do sindicato rural. E também dizer, porque tem pessoas que eram filiadas antes e não estavam sabendo, nós estávamos desenvolvendo esse trabalho. Hoje nós estamos lá na propriedade formamos eles, que estão fazendo esse trabalho e hoje já tem conhecimento que o sindicato hoje ele é um parceiro do produtor. Ele está ali para somar com o produtor. Aquela distância que tinha entre o produtor rural e o sindicato, aquilo acabou. Hoje nós estamos próximos, nós estamos andando lado a lado para tentar desenvolver o nosso trabalho na área da agricultura para fazer o nosso município crescer. Igual nós falamos no início da entrevista, o sindicato rural, Bom Jesus de Itabapuana e Campos Goitacazes. E na entrevista você disse que você já esteve em Campos com o vereador eleito, inclusive colega, né, de imprensa, que faz o balanço geral na TV Record, e também no jornal Terceira Via, né, andando na região de Campos Goitacazes e aqui na região de Bom Jesus de Itabapuana, relacionada a Bom Jesus de Itabapuana. O que o presidente do Sindicato Rural, Evaldo Valério, espera aqui de Bom Jesus de Itabapuana? Assim que o prefeito tomar posse, que nomear o secretário, nós vamos procurar o prefeito e o secretário. Nós temos o projeto pronto, já está na pasta, para despachar com o prefeito. Nós vamos ver se o prefeito realmente é um prefeito que tinha os ideais voltados para a agricultura. Nós passamos 8 anos sofrendo com a atual administração, que a secretaria sempre foi um cabide de emprego. Aquilo aí foi só para repor o salário de vereador que sempre foi derrotado no último pleito, a distinção é a Secretaria de Agricultura. E esse ano, o prefeito assumindo, ele já tem conhecimento dessa situação e nós vamos procurar ele assim que ele assumir, vamos procurar ele e vamos tentar fazer a Secretaria de Agricultura funcionar. Não sei quem é o secretário, não sei quem ele vai nomear para secretário, mas acredito que ele não vai cometer a mesma besteira, porque ele andou pelo interior e viu que ele hoje teve uma vantagem muito grande nas eleições, porque o secretário que a prefeita nomeou foi um fracasso. Nós tivemos 8 anos de perda, 8 anos de secretaria parada e não vai cometer essa mesma besteira. Então, eu espero que a partir do ano que vem, nós vamos ter uma secretaria que ela vai desenvolver o papel dela. E se não desenvolver, todo mundo está cobrando, a mesma coisa, não fazer oposição, o que eu fazia antes. Mas eu não acredito que ele vai deixar a secretaria ficar abandonada igual ficou nas outras gestões, não. Então, o sindicato está aberto ao diálogo e mostrando projetos para a área rural aqui de Bom Jesus do Itabapuana, como você disse. E voltamos a repetir, você esteve em Campos, andou lá com Cláudio Andrade, né? Mostrou para ele várias situações na área do município de Campos, Goitacazes, e aqui não é diferente. O sindicato rural, na pessoa do presidente Evaldo Valério, está aberto ao diálogo, mostrando ao futuro gestor e o futuro responsável pela Secretaria de Agricultura que o sindicato quer ser parceiro. Nós queremos essa parceria, porque tudo que melhora a agricultura, melhora para todos. Isso não é para mim, não é só para o sindicato, não é para o sindicato, não é para o secretário de Agricultura, não é para o prefeito, é para a população de Bom Jesus. Nós temos que entender, o seguinte, a eleição ela terminou em outubro. Em 2017, o prefeito que vai assumir, ele é prefeito de todos os bonjesuenses. Não temos separação. Hoje não temos mais oposição. Somos todos prefeitos. Vamos terminando aqui, Evaldo, eu gostaria de perguntar a você o seguinte, essa questão lá do produtor rural. O produtor rural pode procurar o sindicato com as suas necessidades, o sindicato tendo as possibilidades, né, na questão jurídica, na questão técnica, como você diz, na questão burocrática de papelada, o sindicato está ali na Praça Governador Portela, de portas abertas para os filiados, e você que não é filiado, procura.
o Sindicato Rural, porque você vai ter toda uma assistência, repito, jurídica, técnica e também uma assistência burocrática. Isso aí. E nós estamos aqui de braços abertos esperando o nosso povo da zona rural, até mesmo para discutir as demandas do município. Vamos fazer reuniões em distrito, audiência pública em distrito, para nós poder estar vendo qual a necessidade, para nós estar junto à população, junto com o sindicato, para cobrar da nova gestão. Ronaldo, obrigado por mais uma vez, né, aceitar o convite do Jornal do Rádio, levando a palavra do Sindicato Rural, né, levando a palavra do sindicato até a zona rural, levando essa palavra para o produtor rural, né, onde nós temos uma bela audiência, com certeza o produtor rural, ele tem no sindicato seu parceiro, né, a parceria para que ele possa estar desenvolvendo, né, legalizando a sua propriedade, dando a sua propriedade realmente para que ela possa, como você disse também, a questão da zona rural forte, com certeza você tem uma zona urbana também muito forte. Jair, eu até agradeço a oportunidade de se nos dar essa entrevista, porque isso aí, nós estamos fazendo o que as pessoas estão nos ouvindo, eles se alertam para a situação, porque se você não tocar no assunto, as pessoas se acomodam e nós não podemos mais nos acomodar, não podemos perder tempo mais. Temos 8 anos a agricultura e coisas paradas, todos de braço cruzado, e agora não temos tempo mais. Nós temos que trabalhar para nós fazer a reposição desse tempo perdido. Obrigado, Evaldo. Sucesso e um Feliz Natal. E desejo Feliz Natal também para todos os produtores e também para os nossos amigos aqui na cidade também, que estava cidade no Brasil. Muito obrigado.